E agora, finalmente, Bernie Luthien, que já tinha saído, né? Já saiu há um tempo já, exterior, e que finalmente vamos ter aqui no Brasil também. E claro, seguindo a mesma tonada, a mesma identidade visual, enfim, que a queda de Gondolin, até para fazer farzinho aí na sua estante, né? Ano que vem é o ano do chá. Ano que vem é o ano que a gente não vai dormir. O Bonald, né, que está traduzindo o Senhor dos Anéis, já não está dormindo, já. Ele está nesse trabalho do Senhor dos Anéis, que a gente vai lançar no final do ano que vem. Meados, no meio do ano, a gente deve lançar o Hobbit. E em março agora, estou fazendo de trás para frente, não sei porquê, mas de trás para frente. Em março a gente vai lançar o Silmarillion, traduzido pelo Reinaldo José Lopes, que traduziu A Queda de Gondolin também. Então o próximo lançamento vai ser em março. It's a big one, né? É um importante, é o Silmarillion. E o restante do ano vai ser um ano empolgante também. Espero que vocês estejam tão empolgados quanto a gente está para 2019. Mas vamos focar aqui agora em Bernie Luthien, que é um livro que com certeza vale sentar e refletir um pouco. A gente, como vem feito com muitos outros eventos que a gente tem feito, contando muito com a parceria de várias pessoas importantíssimas. Aqui em São Paulo, parceria muito importante aqui com o Talk, César e o restante da equipe que está aqui. E em 15 outras cidades estamos lançando hoje também. Não simultaneamente, por causa que em Nordeste não tem horário de verão, então eles já estão com o evento, mas são 15 eventos que também acho que para Tolkien e para nós é um marco importante. A gente começou com menos cidades no primeiro lançamento, e várias cidades que comentaram, entraram nas redes sociais, comentaram, então a gente incluiu novas cidades. E tentando focar um pouco em lugares também que não tem tradicionalmente eventos desse porte. Né? São Paulo a gente normalmente tem os lançamentos, mas em lugares como Campo Grande, Vila Velha, Palmas, são lugares que normalmente não tem eventos, a gente tem que focar nesses lugares para, enfim, as pessoas também terem essa oportunidade. Com certeza o pessoal está se divertindo nesses lugares agora também. Boa tarde. Muito obrigado pela presença de todos. Eu estou um pouco decepcionado, eu queria o caos aqui, eu queria a gente sentado no chão, tá? Porque a gente causou, né? No outro evento, a salinha tinha 40 lugares e eu falei, não vai dar, Saraiva, não vai dar. A Saraiva teimou comigo e deu 120. Agora estamos confortáveis, pelo menos, né? Mas eu tenho certeza que isso é um processo, né? A gente está criando uma cultura de diversos níveis. Eu chamo o advento HarperCollins porque até então nós tínhamos, sim, todos os anos algum livro do Tolkien, mas o trabalho gráfico era de outra espécie, o trabalho de divulgação ele era muito fraco. Então agora a gente está começando uma cultura de vai sair um livro, vai ter um evento, vai ter um bate-papo. Isso é muito legal porque fomenta, traz mais gente, né? Namorados trazem namoradas, esse tipo de coisa. Eu acho que é muito legal para a gente fomentar isso. Faz parte do conjunto, né? E nós pedimos a vocês que sempre compartilhem nas mídias sociais, porque nós vivemos na época onde a pessoa faz a diferença. É a sua hashtag, é o seu compartilhamento, é a sua foto, né? Então aqui, tirou uma foto, coloca uma hashtag Bernie Luthien, lançamento, né? Vamos fomentar isso aí para que a gente tenha sempre argumentação para falar para a editora, olha, vamos aumentar, vamos fazer mais legal, né? O meu objetivo é encher o Allianz Parque, mas está um pouquinho longe, mas I am a dreamer. Eu acredito que a gente vai chegar lá. Ele vai conseguir trazer um elenco que você vai ver que deixa até fora do lado. Então, não, por enquanto só tem um Hobbit mesmo, meio barbudo. É o que tem pra hoje, né? Tá bom, ainda bem. Mas a gente tem o Mestre Ronald, vai dar umas palavras aí, né? Na nossa opinião, disparado, o maior conhecedor de Tolkien do Brasil, né? Um dos maiores do mundo, com certeza. Mas de qualquer forma nós estamos muito felizes porque nós não tínhamos evento no último evento que foi da queda de Gondolin. Eram para ser duas ou três cidades, viraram nove, agora viraram 15, né? Então isso é muito legal pensar que o pessoal de Manaus, Recife, Aracaju, Palmas, Campo Grande, Brasília, assim, a gente está chegando lá, porque esse público, eles eram eles não participavam disso, eles estavam fora desse eixo. E é muito importante, porque, em especial, quanto ao canal, né, o Tolkien Talk, formado por mim e pelo Sérgio,
e pela equipe que está aqui, inclusive a Carlinha está filmando lá no fundo, a Aline tirando fotos, mestre Ronald, o Alê e o Tiagão também ajudando ali nas captações. Então a gente está com toda uma equipe aqui para que a gente faça um vídeo legal, para que vocês possam compartilhar e a gente vai fazendo parte desse ciclo, né? Então já estou feliz que a gente está atingindo 15 cidades, né? É, eu vou fazer um panorama aqui do livro e depois eu vou passar para o mestre Ronald fazer umas leituras com vocês. Tem bastante poesia nesse livro, tem bastante coisa legal, né? É, a importância do evento ser nacional é tão importante quanto a história desse livro. Porque esse livro foi basicamente a segunda grande história que o Tolkien criou. A primeira foi a queda de Gondolin, que nós temos aqui, né? E lá em 1916, 1917, ele tinha voltado da guerra e ele estava com febre das trincheiras. Então, na enfermaria, ele começou a rascunhar a queda de Gondolin e também Beren e Lúthien, né? O primeiro grande romance dele. Então, a história dessa história se mistura com a história do autor, né? Tanto que na lápide dele, abaixo do nome da esposa, está lá Lúthien, e abaixo do nome dele está Beren, né? Então, é uma amálgama, você não consegue dissociar a vida do autor da vida do livro. Acho que não dá para ser mais romântico do que isso, né? Então, eu acho que a gente está lendo aqui uma história dupla, tanto do casal quanto da vida real, né? Humphrey Carpenter, o biógrafo do Tolkien, que fez esse livraço aqui, esse verdinho, né, que é a biografia oficial, que foi o primeiro lançamento de Tolkien aqui, ele fala muitas vezes dessa importância dessa história para a vida do Tolkien. Tanto que teve até uma mini discussão entre ele, o Tolkien, e o C.S. Lewis, né? Quem quiser saber mais sobre a história conturbada e muito fértil do C.S. Lewis e do Tolkien, tem No Dom da Amizade, que é uma biografia da amizade deles, né? E tem uma passagem que o C.S. Lewis recebe a primeira versão de Beren e Lúthien. O Tolkien fala, olha, fiz uma história entrega. E aí o C.S. Lewis volta para ele com um calhamaço de 13 páginas, olha, eu fiz algumas correções e apontamentos. O Tolkien ficou fulo da vida. É. E aí ele escreveu até uma carta pro filho dele falando assim, olha, eu tô fulo da vida com o C.S. Lewis, porque ele tá certo também, eu vou ter que arrumar isso aqui. Né? É, tipo, ele ficou bravo porque tava errado e porque o outro apontou isso, né? E isso, infelizmente, nós não temos outro livro, senão eu ia fazer o merchan do outro aqui. Mas é o Cartas, que vai sair o ano que vem, tem essa carta que ele fala pro filho que ele tava full pistola, né? Então vai entrar aqui o Cartas ainda. O Cartas vai vir numa corzinha chapada, assim, também bem legal. E então, aí, nesses dois livros, é legal que você encontra ecos de coisas que vocês vão ver nas histórias. Então é como se existisse uma trama, né? Você começa a ler, o engraçado é que você, do nada, você para e fala sozinho. Tem isso no outro também. Aí você levanta, pega pro outro e lê, ah, é verdade. É mais ou menos essa a minha rotina, assim, de maluco, assim. Chega uma hora que você já não levanta mais para ir na estante, você já deixa todos do lado, que é mais fácil, né? Então, esses quatro, eles se conversam muito. No futuro, no ano que vem, vocês vão ver bastante sobre esse, porque o Sobre Histórias são resenhas que o C.S. Lewis fazia. O C.S. Lewis escrevia para muitos jornais, né? Ele era um cara midiático, assim, ele era meio popstar, assim, da época, né, no Reino Unido. E ele fazia algumas resenhas. Dentro das resenhas que tem nesse livro sobre histórias, é a resenha que o C.S. Lewis fez do Senhor dos Anéis e do Hobbit. São suas impressões dele. O mais legal é que o Hobbit, por exemplo, o Tolkien não era o Tolkien, ele era um desconhecido. E aí o C.S. Lewis fez uma resenha rasgando a seda, assim, fez aquele merchan pro amigo, né? E aí a gente vê muito... É engraçado como todos esses livros, de alguma forma engraçado, eles vão se amarrando uns nos outros, assim. Então acho que vocês vão acabar pulando e ficando de um pro outro, né? Isso aqui também vai conversar muito com o Silmarillion, porque o Silmarillion vai sair em março. Então cada capítulo do Silmarillion é uma história, né? Só que ela é bem resumidinha, então ela é bem condensada. Quando você chegar no capítulo Beren e Lúthien, você vai ver um resumo desse. No outro, a queda de Gondolin, você vai ver um resumo desse, né? E, em breve, os filhos de Húrin também, né? Que é a grande tragédia, só que aí o capítulo chama de Túrin-Turambar, né? Então, é a maior tragédia. Aliás, é uma tragédia tão grande que tinha que ter 5 T's antes de começar a palavra tragédia. Em caixa alta, né? Vermelho, piscando com neon e um monte de confete de chocolate, assim, ao redor. Tragédia tolkieniana de Túrin-Turambar. Perfeito.
Tá bom. Vocês já viram que eu sou a fichinha dessa apresentação aqui, né? Que o que tá pra chegar ainda, né? A gente vai falar aqui também de uma parte do Beren Lúthien que é até assustadora. É a empreitada que o Tolkien teve pra fazer uma parte da história em verso e poesia. Então, o Tolkien era tão doido que ele não só queria escrever uma história grandiosa, mas ele falou, e se eu fizesse em poesia? E se essa poesia tivesse uma métrica? E se a métrica tivesse uma cadência? E se tivesse uma rima? E se tivesse aliteração? Tudo mais? É, eu acho que ia ser legal. Aí ele fez 500 versos. Aí ele falou, ah, não tá legal, vou refazer. É, aí ele começou em prosa e tal. Então o legal é que aqui você vê, nesses dois livros, você vê diferentes Tolkiens. Então o Tolkien de 1916 pensava de um jeito e escrevia de um jeito. E aí você vê como que os personagens conversavam naquela época. Aí mais pra frente você vê o Tolkien de 1930, da década de 30. Como ele pensava, como ele via, quais os personagens permaneceram naquele conto ou permaneceram com um nome. Alguns permanecem, mas mudam o nome. Então isso vai dando um nó na cabeça. Quando a gente fala desses livros, eles são assim, eu não diria que é para um leitor intermediário avançado, mas para alguém que entenda que não é do começo ao fim uma mesma história. É, são, entre aspas, a mesma história, só que elas mudam os pedaços e mudam nomes. Então, às vezes, você pode ficar meio alocado, mas assim, deixa fluir. Vai no barato que esse que é o legal. Só se diverte, né? E aí, a hora que você terminar o livro, você acaba entendendo que é como a mitologia, né, a grande história da Terra-média, foi maturando na cabeça dele. Sabe aquela bebida que fica, sei lá quantos anos, em um tonel de carvalho? A história do Tolkien ficou desse ponto de vista. Ela foi, né, ela foi ganhando o sabor e a forma com o passar do tempo. Então eu falo que a história do Tolkien ela é muito orgânica. Ela foi construída de forma fluida, ela foi seguindo o fluxo, né? Então a gente percebe bem isso daqui. Uma das partes que mais me chama a atenção é a poesia. Só que aí, para traduzir um maluco, você precisa de um, no mínimo, tão louco quanto ele. Aí o Samuel falou, não, preciso de um doido. Ronald! E aí o Ronald é especialista na questão de poesia, né? Essa questão de métrica e tal. E aí quando a gente lê o livro, o legal é que a Harper optou por fazer bilíngue. Então você vai ver na página da direita o original do Tolkien, em inglês bonitinho, e na página da esquerda a tradução que o Ronald fez. Então dá pra perceber que existe esse timing, essa levada. Né? Então, assim, eu digo que foi feito com o coração na ponta da chuteira mesmo. Assim, é bem, bem redondinho, dá gosto de ver. O Alê participou do trabalho gráfico, ele vai falar para vocês das escolhas que a gente teve aqui. O livro está super bonito, está super chique. E depois, no final, eu vou só amarrar o conteúdo do pessoal aqui, falando de alguns termos que muita gente pode achar estranho. Aí, por exemplo, aparece gnomo. Mas gnomo não é gnomo. Gnomo é o nome de elfos naquela época, porque o Tolkien mais novo chamava de gnomo, né? Mas não é o gnomo de jardim e tudo mais. É só um nome para os elfos. Mestre Ronald, podemos passar aí para suas leituras e observações? Opa, tá bom. Obrigado. Boa tarde a todos. Quase boa noite, cheguei atrasado aqui, achei que o trânsito não ia deixar, mas tudo bem. Eu queria pegar um gancho com uma coisa que o César acabou de dizer. Vocês vão ver nesse livro, como em outros também, como aliás na história da Terra-média, que algum dia nós leremos em português, você vai ver o Tolkien de 1916, o Tolkien de 1930, talvez o Tolkien de 1950, época do Senhor dos Anéis. E tudo isso eu acho que casa com a ficção tolkieniana de que ele era apenas um tradutor, dele que ele encontrou o livro vermelho do Marco Ocidental, esse opus magnum, aí, essa obra máxima das lendas humanas e élficas, que foi traduzido para a língua comum pelo Sr. Bilbo Bolseiro, e que um desses exemplares foi encontrado por ele, Tolkien, e foi traduzido para o inglês moderno.
e agora sendo traduzido pouco a pouco para o português moderno, como se fosse a tradução da tradução da tradução. Então a ideia do Tolkien, ou que ele tenta vender para o leitor, é que tudo isso são lendas e ele apenas traduziu essas lendas. Então, não só, chegando no ponto que eu queria, você vê o Tolkien de 1916, 1930, 1950, mas você vê também a lenda como ela foi escrita pelos homens em forma de verso, a lenda como ela foi escrita pelos elfos em prosa, a lenda como ela foi escrita por talvez outro grupo de homens em outra versão em prosa, mais completa ou mais incompleta. Então você tem realmente a impressão de que é uma tradição, como, sei lá, os contos de fadas clássicos, como a mitologia grega, que é contada por vários bardos, por vários grupos de pessoas, de formas um pouco diferentes. E tudo isso se reflete aqui. Claro que na vida real, no mundo primário, é tudo obra de um homem só, mas é como se fossem várias tradições humanas, élficas, confluindo aqui para dentro desse livro. Esse livro, então, é... O César também já falou isso. Um dos três grandes contos. E a ficção é que esses contos fazem parte de um grupo de tradições dos humanos chamada Atanatarion, que é os livros ou as histórias dos pais dos homens, e que eles teriam sido compilados pelos Edain, pelos humanos, provavelmente no final da, ou meados ou final da Terceira Era, ou talvez em Númenor, durante a Segunda Era, mais provavelmente. A ficção vai tão longe, o detalhe do Tolkien vai tão longe, que esses três grandes livros, Beren e Lúthien, Queda de Gondolin e Os Filhos de Húrin, até têm nomes em Sindarin, têm os seus nomes élficos. A Queda de Gondolin é chamada Narn en El, a história da estrela. Ou Narn edant Gondolin ar Orthag en El, que é a história da queda de Gondolin e da ascensão da estrela. A história dos filhos de Húrin é chamada Narn y Hin Húrin, ou a história dos filhos de Húrin. Ou tem um outro nome que é Narn erach Morgoth, a história da maldição de Morgoth. E finalmente Beren e Lúthien é chamado Narn Beren e Unbarahir, a história de Beren, filho de Barahir. Ou então Narn de Núviel, a história da Rochinol, deveria ser, que era o apelido de Lúthien, Lúthien de Núviel. Enfim, ficções dentro de ficções dentro de ficções. Me pediram meio na última hora, porque eu não sabia, para ler aqui alguns trechos. Então vou cansar vocês um pouquinho lendo trechos rapidinhos aqui. Na verdade, a minha mulher pediu: você não poderia ler uma declaração de amor do Beren para Lúthien? Aí eu rapidamente folheei o meu exemplar e descobri que não tem. Não existe uma declaração direta: ó, Lúthien, minha estrela, meu Rouxinol e tudo isso. Não tem. Na verdade, o mais próximo... Eu estou na 43 agora, mais ou menos na parte de baixo da 43, em que o Beren explica para o Tinuelin, mais tarde chamado Thingol, pai de Lúthien, porque ele está pedindo a mão da filha. E o Tinuelin, que é o rei dos elfos, diz: ora, desposar minha Tinúviel, a mais bela das donzelas do mundo, e tornar-se príncipe dos elfos da floresta, é só uma pequena mercê para um estranho pedir. E o Beren diz, o próprio rei dos elfos diz: quem sabe eu possa com todo direito pedir algo em troca. Não há de ser nada grande, apenas um testemunho da tua estima. Traze-me uma Silmaril da coroa de Melkor, e nesse dia Tinúviel te desposará se quiser. Complicado. Complicado. Evelyn, oi. Enfim, eu estava aqui explicando que não existe nenhuma declaração de amor do Beren para Lúthien. Existem algumas declarações de que porque é que ele quer a mão dele, mão dela em casamento. Me pediram para ler aqui e ok.
É, na 142, exatamente, na parte de baixo da 142. A história básica é a seguinte: o Beren e o elfo Felagund conseguiram, disfarçados de orques, notem a palavra orques, conseguiram entrar na fortaleza de Thu. Quem é Thu? Como este é o Tolkien de 1916, Thu é aquele que mais tarde se chamaria Sauron. É o servo-mor de Melkor, que se chama Melko nessa versão. Tudo diferente, todo mundo tem nome diferente, pois é, complicado. Beren é elfo em uma das versões, e não humano, vejam só. Enfim, Beren e Felagund conseguem penetrar na fortaleza de Thu, estão disfarçados de orques, e aí Thu, que é o senhor daquela fortaleza, chega para eles e começa a interrogá-los. E eles dão nomes fictícios, eles dão nomes que parecem nomes de orques. Nereb e Dungalef, que é simplesmente Beren e Felagund de trás para frente, mas o Thu aparentemente não percebe isso. O Thu então começa a fazer várias perguntas e o Beren diz: mas quem é Thu, Beren murmura, para nos fazer tanta estritura? Nós não o servimos e agora, sem vênia, vamos-nos embora. Thu ri: paciência, muito não vós ficareis. Minha canção ouvi, que a atenção reclama. Fitando-os com olhos de chama, na treva os faz perder o rumo. Enxergam através de um fumo de neve, os olhos sem aprumo se atordoam seus sentidos. A canção dele é de magia, perfura, abre, é aleivosia, revela e descobre e trai. Por sua vez, Felagund sai, entoa um canto que o distrai, de resistência que não morre, secreto e forte como torre, de livre fuga confiante, transformação, forma cambiante, rompe a armadilha e o cordão, quebra a cadeia, abre a prisão. Felagund, então, e Thu começam a combater com canções, com encantamentos, com feitiços. Thu tentando prender os outros dois, Beren e Felagund, e o Felagund então tentando uma canção de libertação. Um vai e vem oscila o canto a balançar, mais forte entanto é Thu, mas Felagund porfia, traz o poder, traz a magia da elfinesse aos versos graves. Na treva ouvem logo as aves em Nargothrond longe a cantar, suspiros que vêm lá do mar, da areia além do ocidente, em casa Delfos, orla ardente. Então cai sombra, a luz já morre em Valinor, e o sangue escorre na costa onde irmãos tombaram nas mãos dos gnomos, que roubaram as brancas naus de branca vela do alvo cais. Geme Procela. Uiva o lobo, foge o corvo, no mar o gelo estala, estorvo. Em Angband todo escravo clama, trovão ribomba, arde a chama, fumaça joga com rugidos, e Felagund cai sem sentidos. Ao usual sua forma troca, claros de óleo e tez, a boca não mais de orque, o vulto inteiro está patente ao feiticeiro. Ali os infelizes lança, cela sem luz nem esperança, cadeia que a carne talha, presos à estrangulante malha, jazem exaustos em seus cantos. Enfim, só um trechinho mostrando como Thu acaba revelando a verdadeira identidade de Beren e de Felagund, e apesar do canto, então, os aprisiona mais ainda, os amarra, os ata em malhas. Enfim, a coisa toda vai nessa base, e vocês vão ver que tem um entremeado de verso e de prosa. Na verdade, eu acho que em termos de páginas, mais versos do que prosa. E isso é um pouco incomum. Eu acho que mesmo aqueles que leram todos os outros livros em português já editados do Tolkien podem se espantar um pouco como é que tem tanto verso. E eu acho que a resposta é a seguinte: tem tanto verso para dar muito trabalho ao tradutor. Agora falando um pouco do meu ofício, traduzir versos é uma coisa terrível. Como é que eu faço? Eu imprimo do lado esquerdo de uma folha os versos no original, deixo toda a margem direita em branco, e aí eu ando com aqueles papéis em toda parte, rabiscando coisas ali, mudando,
tentando rimas diferentes, tentando métricas diferentes. E aí eu sinto um pouco o transe do próprio Tolkien, que não estava nunca contente com o trabalho que ele fazia. E agora, lendo isso aqui, eu fiquei pensando, puxa, mas aqui eu devia ter feito diferente. E daqui a 50 anos, se eu viver tanto tempo, eu ainda vou dizer, não, eu acho que eu preciso fazer a revisão da revisão da revisão. É, uma coisa que me incomodou muito nesse livro é que existe um personagem que depois sumiu, uma espécie de pré-Sauron, que é Tevildo, príncipe dos gatos. E existe toda uma hóstia aí, todo um grupo de gatos malévolos. E eu me rebelo um pouco contra isso porque eu sou um gateiro, eu gosto muito de gatos. Eu tenho só 6. E esses gatos malvados, esses gatos diabólicos me incomodaram um pouco. Mas enfim, tem que traduzir. Beren e Lúthien, então, é um livro estranho para quem está acostumado com aquelas obras mais narrativas. Talvez alguns de vocês tenham lido apenas O Senhor dos Anéis e O Hobbit. Talvez alguns tenham se aventurado pelo Silmarillion. Beren e Lúthien é bem mais complexo, não só porque tem verso e prosa, é bem mais complexo, inclusive, na própria linguagem. E a gente tentou manter, e vocês vão ver isso em outras obras também, está aqui o Samuel, que não me deixa mentir, sozinho, pelo menos. O novo Silmarillion, na nova tradução, vai sair sem nenhum você e com muitos tu e vós. O Senhor dos Anéis, que nesse momento está lá no meu hard disk, também vai sair praticamente sem nenhum você. Por quê? Porque Tolkien distinguia muito esses registros de linguagem. Ele fazia com que personagens diferentes falassem de forma diferente, com um nível diferente de linguagem. Então é um pouco estranho você ter um simples hobbit como Merry ou Pippin chamando Elrond, que é um grande senhor élfico, de você. Na nova tradução do Senhor dos Anéis isso não vai ser mais assim, eles chamam de vós. Os membros da Companhia do Anel entre si tratam-se por tu. Só os hobbits, praticamente, entre si é que se tratam por você, que é aquela linguagem, porque que é como os hobbits, aquela linguagem mais burguesa, mais comum, mais interiorana. E um detalhe, pode ser que o Samuel resolva me bater agora, daí eu mudo de novo, os hobbits chamam Gandalf de você. Porque o Gandalf é apenas aquele velhinho que aparecia de vez em quando, soltava lá uns fogos de artifício. Só muito mais tarde ele se revela como um grande mago, muito mais do que isso, um Istar, praticamente um semideus. Então, essa própria linguagem, o uso de termos mais arcaicos que aparecem aqui também, que aparecem no novo Silmarillion, é uma coisa que vocês vão notar. E vocês vão notar que a mãe de Tinúviel, a mãe de Lúthien, era uma fada. Nada a ver com fadas, aquelas fadinhas esvoaçantes, mas Tolkien usou a palavra fae, que é uma palavra aparentada com fairy, que é fada, mas rejeitando aquela ideia das fadinhas e referindo-se muito mais aos elfos ou aos maia. Então a palavra fada que existe em português foi ressuscitada para esse livro e eu acredito que aparece no Silmarillion também. Então todo um vocabulário diferente, toda uma linguagem diferente. Leiam e depois digam para a gente o que vocês acharam. É um pouco uma parceria entre o Alexandre e eu, ou entre o Alexandre e mim, se vocês quiserem. Eu cuidei do conteúdo, pelo menos do conteúdo em termos de língua, em termos de traduzir isso aqui para um português quase legível, um português quase moderno. E o Alexandre tratou da forma em que foi vestido esse conteúdo. Tá bom, a capa é igual à capa inglesa, mas tem coisas aqui dentro que não tem em nenhuma outra edição de Beren e Lúthien, em nenhum outro lugar do mundo, nem na tradução britânica, nem na americana, nem na alemã, nem na japonesa, nem em qualquer outra que existir. Conhecendo os russos, eles já devem ter feito umas 5 traduções, mais ou menos, porque vocês sabem que O Senhor dos Anéis foi traduzido na União Soviética, depois Rússia, umas, me ajudem, 10 vezes. É verdade. Existem até filmes do Senhor dos... filmes mais do Hobbit, na verdade.
alguns muito bons, outros muito ruins. Enfim, os russos são muito bons nisso. Mas vocês vão achar detalhes gráficos aqui que nem os russos conseguiram colocar na sua tradução de Beren e Lúthien. E eu vou exatamente passar a palavra e o microfone para o Alexandre para ele falar sobre isso. Ronald Kirmes, senhoras e senhores, por favor. Eu me chamo Alexandre Azevedo, faço parte do canal Tolkien Talk. O Cezão não perguntou, eu vou perguntar, pode parecer idiota a pergunta, mas quem aqui assiste o Tolkien Talk? Levanta a mão. Lá no direito é fraco, hein, meu? Obrigado. Obrigado mesmo. Eu fiz o projeto de Beren Lúthien. Pessoal, obrigado, foi isso, tchau, acabou. Não. O projeto de Beren Lúthien, ele vem de uma ideia que eu venho trabalhando com o Samuel, que começou na queda de Gondolin. Quem aqui já tem a queda de Gondolin também? Legal, a grande maioria tem a queda de Gondolin. Ah, eu sei também. E a ideia é o quê? Né? É que a gente traga o máximo de enaltecimento para a obra e para as artes do Alan Lee. Né? O Alan Lee é esse baita desse pintor que... Bom, o cara tem um histórico inacreditável, né? Participou de concept dos filmes, inclusive. É um dos maiores pintores da obra de Tolkien de todos os tempos. E além de já ter ilustrado os Filhos de Húrin e o Beren Lúthien, o Queda de Gondolin, ele também tem uma versão dele do Senhor dos Anéis e outras coisas por aí que são maravilhosas, né? E aí, uma vez conversando com o Samuel veio e me propôs: você quer fazer o projeto gráfico da Queda de Gondolin? Claro, lógico, sensacional, maravilhoso, vamos aí. Aí em casa eu comecei, né? Meu Deus do céu, cara, o que eu vou fazer? Eu tô ferrado, né? Tá cheio de ilustração de abertura de capítulo e fechamento de capítulo. O que eu vou fazer, né? Que tipo de interferência que agregue valor para esse livro a gente vai conseguir colocar? E aí eu comecei a estudar. E fui estudar estética do Tolkien, né? Porque o Tolkien, ele era um cara tão completo que ele não parava só na literatura, né? Ele tinha uma visão artística bastante grande, bastante extensa, e tinha os gostos pessoais dele, né? E ele tentava traduzir isso esteticamente no texto e em pinturas que ele fazia também, ou referências que ele tinha na hora de descrever como era a casa do Elrond, por exemplo, né? A última casa amiga. Ele tinha todo um ideal de estética para os elfos, que ele não era muito próximo do que a gente tem nos filmes, por exemplo. Os filmes fazem uma diferença maravilhosa quando você está falando de Noldor e quando você está falando de outros elfos, né? A estética que tem, arquitetônica, de roupas dos elfos Noldor, na casa do Elrond, né? Nas roupas da Galadriel, a Arwen e tal, maravilhosa, é linda, espetacular. A dos elfos Nandor e do Sindar também, né? Lore e tal, incrível, espetacular, lindo, maravilhoso, mas não era muito aquilo que o Tolkien imaginava. Aquela estética, ela beirava um ideal medieval, vamos dizer assim, de expor, né, a visualmente as coisas, que não é muito o que a gente tem nos filmes. Os filmes a gente tem uma mistura de celta com Art Nouveau, com detalhes medievais, principalmente quando você puxa mais para Valfenda e tal, né? Isso sempre ficou martelando na minha cabeça. Aonde que a gente vê esse tipo de reflexo? Nas heráldicas, né? Os símbolos dos brasões que estão aqui na folha de guarda, que o Tolkien desenhou. E não apenas desenhou, como ele definiu os parâmetros de como devem seguir os símbolos heráldicos élficos. Então, na quem tem a queda de Gondolin, vai ver que o estudo que eu fiz na queda de Gondolin foi um pouco além do que eu fiz aqui. Aqui, eu fiz um redesenho e fiz um estudo para a gente ter essa cor prata, né, da capa. Mas esses símbolos aqui, originalmente, são ilustrados pelo próprio Tolkien. O Tolkien que inventou isso aqui, né? No Queda de Gondolin, não. No Queda de Gondolin, ele descreve os escudos das 12 casas dos Gondolin. Não existe desenho disso. Então eu fui lá, me aventurei a fazer algo, tentando trazer um pouco da estética que existem nesses símbolos heráldicos que o Tolkien traz.
Né? Porém, como os símbolos dos Gondolin são um pouco mais figurativos do que esses daqui, eles não chegam a ser muito idênticos. E outro detalhe, no Queda de Gondolin, todos os simbolinhos da folha de guarda, eles estão em escudinhos mesmo, né? Em formato meio amendoado, vamos dizer assim, em formato meio de gota, né? Aqui não, aqui a gente tem o círculo e o quadrado inclinado, não é um losango, é um quadrado inclinado. Por quê? Porque os homens, né? Os personagens do sexo masculino tinham heráldicas nesse formato quadrado, as mulheres no formato redondo. Aqui a gente tem, na primeira linha, para quem está com o livro, para quem não está vai ser muito difícil, gente. A gente tem o primeiro, aqui, o único símbolo heráldico que não pertence a um personagem, e sim a uma coisa, a um objeto, e que são as Silmarils. Né? As Silmarils têm tanta importância para os Noldor que eles foram lá e fizeram um brasão para elas. Né? Na sequência, eu tenho um dos brasões de Lúthien, seguido pelo brasão do pai dela, o Thingol, seguido pelo brasão da mãe dela, a Melian, seguido pelo brasão do Beren, marido. Isso, já na outra folha. Seguido por outro brasão da Lúthien, que não contente com um, ela tinha dois. Isso podia acontecer às vezes com os elfos, né? Conforme aconteciam feitos nas vidas deles, eles poderiam mudar o brasão em relação ao que eles quisessem na prática. É, o nome também, é verdade. Seguido do brasão de Fingrod Felagund, que é exato, é o mais figurativo que a gente tem aqui, né? Até mais do que a das próprias Silmarils, que tem uma árvore atrás, simbolizando Teuperion e Laurelin. Genealogias aqui, né? Originalmente esse livro não possuía genealogias, mas aí conversando com o Sam, eu falei, olha, por que a gente não põe, né? A gente tem genealogias na Queda de Gondolin, para ajudar o pessoal que não está habituado com que Fino é pai de Finarfin, que é pai do Fingrod Felagund, por exemplo, né? Sim, irmão de Galadriel, inclusive. Mas então é interessante ir trazendo essas coisas, né, para os livros, para a gente poder ter uma riqueza, uma coisa que deixa completo mesmo, né? O César falou no começo, o Ronald ressaltou os termos novos, né, que estão sendo usados, gnomos e tal. A gente no canal, o Tiagão, que está aqui, que é um dos nossos grandes moderadores do Dragão Verde, o nosso grupo de discussões, ele ficou careca de saber já, né? Essa foi muito boa, é a nota. Essa você nunca ouviu. Peraí que eu vou anotar o seu nome. E aí, de tanto ver o pessoal vindo conversar e vindo tirar dúvida, eu falar, nossa, mas por que os tradutores chamaram os elfos de gnomos? Né? Mas o que é isso? Por que vocês fizeram? Não, calma, cara. É que o Tolkien, ele chamava os Noldor de gnomes. Né? E a tradução para gnomos é gnomos mesmo. Do mesmo jeito que ele mesmo já deu declarações depois de muitos anos, tal, tem carta dele falando isso, que se ele pudesse voltar atrás, talvez ele não chamasse os elfos de elfos. Né? Porque já existem os elfos na mitologia e o pessoal faz confusão. Os Eldar não são os elfos que existem na mitologia nórdica, por exemplo. Então os gnomos seguem a mesma linha, só que os gnomos ele foi lá e tirou. Né? E tem um glossário aqui no fim, né, do livro, tem um guia de termos, né, tanto a respeito do que está escrito em élfico, em nomes élficos, quanto termos, por exemplo, aqui ó, tem grandes terras, pô, está explicando o que diabos está sendo traduzido por grandes terras, por quê? Porque tem um baita de um trabalho. O Gabriel que chegou aqui é outro membro do conselho de tradução, tá? Que é outro cara que está fazendo um baita de um trabalho espetacular. Aí o Sam me chama para fazer o projeto gráfico, eu falo, meu, só tem monstro trabalhando nesse negócio, o que eu vou fazer? Aí eu fiz isso aqui, né? Fiz isso aqui que vocês têm na mão aí, ou terão em breve, né? Cara, você pega uma ilustração dessa de abertura de capítulo, né? Onde eu tenho um guerreiro élfico em primeiro plano, com um exército seguindo atrás, tudo em perfil, com um baita detalhamento, em preto e branco.
né? Um elmo maravilhoso desse. Cara, você bate o olho nisso, a primeira coisa que você vê é o elmo, depois você vai ver o resto, né? O Alan Lee é um monstro. O mínimo que eu tenho que fazer é enaltecer o trabalho do cara. O que, que eu fiz então? Como eu fiz na queda de Gondolin? Eu tentei trazer ornamentos de abertura de capítulo. Então, ao redor do título, eu coloco uns rococozinhos ali, né? Umas voltinhas que tragam o clima dessa abertura original, né? Dessa imagem de abertura feita por ele. E isso vai me gerar, nas páginas de texto corrido, um rodapé e um cabeçalho, né? O cabeçalho e o rodapé, onde eu tenho uma linha bem suave com alguns desses ornamentos, e embaixo eu tenho pequenas ilustrações que remetem ou à abertura, né, essa imagem de abertura do capítulo, ou ao assunto do capítulo, ou a imagem que fecha o capítulo quando existe. Então, nesse capítulo, né, no Notas sobre os Dias Antigos, cara, não tinha como. Eu refiz esse pequeno elminho que tem embaixo. É esse elmo. Ele grita no olho, ele é maravilhoso. Então, por todo o livro, a gente vai encontrar esse tipo de ilustraçãozinha. Beren e Lúthien. A gente tem aqui ela e ele metamorfoseados, né? É uma das coisas mais grotescas que ela fez, né? O poder da Lúthien transforma os dois assim para que eles possam entrar na fortaleza de Melkor, né? E o que a gente faz aqui? Cara, isso aqui tem muito impacto. Então vamos colocar essa Lúthien vampira e esse Beren lobão lá embaixo também no rodapé, né? Esse foi o grande desafio, porque precisa ser delicado, né? Eu não estou aqui para encher os pacová de quem está lendo o livro. Eu não estou aqui para tirar a atenção da pessoa. Eu estou aqui para que o cara que está lá lendo o capítulo já passou 150 páginas de poesia, né? Que o Ronald passou 15 anos e 48 dias na sequência traduzindo e tal. E o cara vai e tal, né? Para assim, dá uma pensada, ele olha ali pro rodapé e ele lembra da ilustração do início do capítulo, ele lembra do tema do capítulo, né? A escolha da cor para essa folha de guarda e a do fitilho, né? Que é um prata bem, bem clarinho, né? Bem quase branco, vem da lua, né? A lua é um elemento presente no momento mais bonito da história, né? Aonde Beren vê Lúthien dançando na floresta, né? Dançando e cantando ainda por cima. Deve ser uma visão, você sai do corpo, né? E tá lá iluminada pela luz da lua. A lua tá muito presente nesse momento, ela traz essa aura de magia. A ideia foi trazer um pouco disso, né? Com esse tom prata. O tom prata da folha de guarda, ele é um pouco mais escuro, menos luz, porque o que tem que brilhar são os desenhos, né? Então a gente tem os desenhos um pouquinho mais claros. E o fitilho para fazer essa conversa, para casar, né? Tudo a gente vai pensando, não é meio que aleatório, né? Na queda de Gondolin, o fitilho é azul. Por que o fitilho é azul? Bom, primeiro a gente tem a folha de guarda dourada na queda de Gondolin, porque a gente está falando do ápice da civilização élfica, que não está em Aman, né? Que está na Terra-média. Não existiu nada igual a Gondolin criado pelos elfos deste lado do mar, né? Do lado oriental do mar, como Gondolin. Então, o dourado para trazer a nobreza, trazer aquilo, né? A ênfase do poder desses elfos. E o azul, que contraste, é bonito, né? O dourado e o azul são cores complementares e tal. Não, legal, também, isso é muito bom. Mas por quê? Porque o azul me remete à água, né? É um tema recorrente em A Queda de Gondolin, né? Então, tem o deus dos mares, né? Ou o Vala dos mares, né? Para não dar confusão, porque não é deus, mas... que vem falar com o Thor, que depois é o cara que é o responsável por tudo que o rei élfico poderia ter feito para salvar o que ele tinha feito, né? Então você tem a água ali sempre presente, e um pouco do céu também, né? Porque as aves que dão o sinal pro Thor sair andando, as águias têm um papel importantíssimo, né?
Então, a água e os ares, né? Bom, então falando da capa também, né? A capa, como o Ronald falou, ela veio meio que assim da Inglaterra, mas não fui eu que fiz a diagramação. Quem fez a diagramação foi o Rafael Brum, que é um baita designer, um cara fantástico, que fez essa adaptação. Bom, na verdade, ele fez esta capa, ele fez todas. Tá? Então, ele é um cara fantástico também. Ah, é mesmo? Que legal! Fantástico! Não, essa série do Lewis é impressionante. Essa tá uma identidade fantástica, onde você tem uma mudança de elementos de capa, mantendo a linha, você bota um do lado do outro, você vê que eles são da mesma coleção, uma cor completamente diferente da outra. Isso aqui tá muito lindo, isso aqui era pra ganhar prêmio mesmo. Que legal! Vou mandar uma mensagem pra ele. Para mim, o melhor texto, a melhor fonte de texto que tem é aquela que a gente lê bem, aquela que é bonita. Se eu ficar colocando uma fonte cheia de rococó aqui, o pessoal vai me matar. Do mesmo jeito que eu também escolhi não fazer marca d'água no texto, porque meu, isso compromete a leitura totalmente. Né? Mas a gente tem um trabalho bacana aqui de escolha de capitulares, a gente oscilou entre algumas. Começamos com umas bem góticas, assim, bem black letter e tal. Acabamos indo para essa que é um pouco mais leve, mais ornamentada. E temos outras ilustrações do Alan Lee aqui dentro, né? Que nem a queda de Gondor. Aqui também foi uma outra escolha editorial em relação ao livro em inglês. Tá? Por quê? Porque o livro em inglês, cara, é muito engraçado. Você pega este na mão e você pega o inglês na mão. O inglês é maior e mais leve. Esse aqui é menor e mais parrudo. Esse aqui você pega na mão e fala, cremoso. O inglês você fala, legal, vamos ler, legal, Tolkien. A escolha do papel desse livro por parte do Samuel, pessoal, é maravilhosa. Né? O peso desse livro é pensado, cara, não é nada feito à toa. Mas as ilustrações nesse livro, elas estão no mesmo papel pólen, né? E na versão em inglês elas vêm num couché, né? Qual que é o problema de você ter um papel couché no meio do livro, né? Quando você vai imprimir uma ilustração, agora é um detalhe técnico, tá? Vamos pegar uma aqui legal, aqui pronto, ó, uma do Tevildo, já que o Ronald falou dos gatos, né? Página 61. Quando você vai imprimir uma ilustração num livro, se você imprimir texto na página de trás, você pode ter um comprometimento da ilustração ou do próprio texto, porque pode vir a vazar tinta. Né? O que você coloca nas letras tem um respiro absurdo, então isso é, a absorção se faz de forma diferente. Mas quando você põe uma ilustração, ainda mais uma ilustração escura, de repente, como essa, né, que é o gato é preto, o salão é escuro, etc. Isso aqui pode trazer um problema. Então, a página de trás, para garantir a qualidade, ela vem em branco. Né? Isso aqui é um problema na leitura, no ritmo da leitura. Porém, você chegar e ver uma imagem do Alan Lee no meio do texto, vocês falam, nossa, né? Então, pode ir, gente. Mas quando você coloca papel diferente, de uma cor diferente, né? Esse papel é amareladinho, ele é cremoso. Então, você põe o papel branco ali, total, aquilo sim a gente acha que talvez pegue um pouquinho. Né? Ah, mas eu acho que a qualidade da impressão é melhor no couché e tal. Mas o couché desbota, pessoal. Esperem daqui a uns aninhos. Exatamente. Exatamente. Exatamente, o couché desbota e então foi uma opção mesmo, né? Por que que eu tô falando isso? Porque eu também vi um pessoal comentando sobre, pô, mas por que que não tem, cara, não sei o que e tal. Não para entrar muito em função da parte técnica do livro, né, mas na versão original, isso acho que tudo importante porque mostra que a gente pensou em cada detalhe pequeno, né, mas na versão original tem em couché, você vai ver, se você pegar o livro, para quem tem em inglês, que o couché é uma folha que
tirando duas páginas, né, encartada entre os cadernos do livro. Né, para poder fazer exatamente o que eles fizeram, porque vocês vão perceber que as ilustrações, elas batem com o texto. Então, desse lado do texto vai estar a explicação ou vai estar o que está na ilustração, né? Então, a ilustração está junto com o texto que descreve ela. Né? Para fazer isso na tradução, seria praticamente impossível. O texto traduzido, a gente teria que até falar para o Ronald, tem que se traduzir exatamente com o mesmo número de caracteres, para caber no mesmo espaço, para a gente poder encartar em inglês. Ou fazer outras falcatruas da diagramação, enfim, loucuras da diagramação. Né? Isso, a gente piorou esse cenário porque a gente também decidiu colocar o texto das poesias em inglês e português, né? Para você poder ter esse poder de comparação. Então também aumentou o número de páginas, aumentou o tamanho do livro, também quebra um pouco essa possibilidade de fazer exatamente como eles fizeram no exterior. Tinha outras, claro, decisões também, tem a questão do colchete botar um pouco, eu coleciono também esses livros do Tolkien, enfim, eles estão desbotados já, né? Com principalmente essas que tem as ilustrações do Alan Lee, do Senhor dos Anéis, etc., elas botam depois de um tempo. Não são tão claras, eu concordo, né? A ilustração não fica igual, ela fica no pólen, com certeza, embora o pólen dá um charme, mas tinha algumas decisões aí, né? Então, o único jeito de fazer com o couché seria fazer folha única. Então, encartar, colar folha única no meio dos papéis, né? E aí, infelizmente, a gente foi por esse caminho, orçou, olhou como seria, né? É algo que encareceria o livro bastante. O preço capa, né, que hoje é R$ 59,90 dele, ia encarecer uns R$ 10, R$ 15 só para fazer isso, só para fazer esses encartes. Então esse é R$ 69, R$ 74,90, que começa a levar os livros para uma área que a gente não quer. A gente prometeu desde o início que os livros iam ter um acabamento superior ao que eles tinham historicamente no Brasil, mas com preço inferior. Então te dou um exemplo. Os Filhos de Urim era um livro que era brochura, né? Não era capa dura, não tinha todas essas figuras que a gente colocou no meio, fitilho, guarda colorida, enfim, todas essas coisinhas que a gente fez, custava R$ 69,90. Né? A gente fez uma capa dura com um monte de firulinha, com um preço mais acessível, mas também tentando criar algo que você possa colecionar, colocar na estante, presentear alguém, né? Um dos principais motes aqui do projeto como um todo são pessoas novas conhecerem esses livros, né? E a ideia é te dar algo que você sinta orgulho de presentear alguém. É um livro lindo, é um livro que vai instigar uma pessoa que nunca conheceu ou talvez tenha preconceito com aquilo que seja, né? É um livro altamente presenteável, né? Então um pouquinho do pensamento por trás, mas tem sim razão, não é aleatório, né? E a gente tenta explorar todas as possibilidades nas nossas discussões e certamente o Alexandre e outras pessoas, o Rafael, enfim, outras pessoas que estão envolvidas no projeto, que tem essa especialidade visual, estão contribuindo bastante para a gente criar algo que seja único, né? É uma coisa importantíssima, já falaram aqui, mas repito, né? Tem elementos desse livro que são únicos para o Brasil. Essa coisa das heráldicas, né? Uma das coisas mais legais da queda de Gondolin são as heráldicas que o Alexandre fez, porque não tem lugar nenhum isso, é só nosso, né? Para quem pega esse livro e não conhece profundamente a obra de Tolkien, vai parecer algo bonito. Para quem conhece profundamente, é algo com significado, que é muito legal. É algo que pode passar desapercebido, mas tem um significado profundo. Eu acho sensacional isso. Acho que é a mesma coisa aqui com essa abertura aqui. Também não tem nas outras edições, não tem em nenhuma outra edição no mundo tá aí ter. É algo que, para quem não conhece, pode só parecer algo bonito, mas que tem um significado super legal, né? Inspirado pelo Tolkien, feito pelo Tolkien, né? Enfim, então são coisinhas pequenas, claro, a gente não quer distrair da obra, que já é maestral, que já tem seu valor, que não precisa de distração, não precisa de complemento, ela fica de pé sozinha, né? Mas criar coisinhas que sejam nossas, diferenciadas e interessantes. Isso que o Samuel falou é muito legal. Ninguém tá querendo falar, não, eu manjo muito, cara. Eu vou fazer um negócio aqui espetacular. Cara, toda a base de estética do livro está em cima do que o Tolkien queria, né? Tudo que a gente está pensando é em cima disso. Porque né? Essa minha tradução também. Ah, então. Exatamente. É verdade. É mesmo. Então. E aí a gente tenta trazer o máximo de Tolkien possível mesmo. Né? Assim, lógico, eu falei isso da outra vez quando a gente fez o lançamento da Queda de Gondolin, eu vou falar aqui de novo.
Eu não fiz esse livro para o leitor, eu fiz esse livro para o Tolkien. Mentira, eu fiz para vocês também. Para mim, para o Samuel, para o Ronald, para todo mundo. Mas, cara, o que move mesmo o trabalho, e isso é muito legal, conforme você entra nesse círculo ali do pessoal que está trabalhando, né, que está dando sangue, bicho, está tomando tapa na orelha aí de uma galera, inclusive por causa de escolhas que andou fazendo, né, é que todo mundo que está envolvido nesses projetos dos livros novos do Tolkien pela HarperCollins dá o sangue e quer o melhor para aquilo. Não o que ele acha que é o melhor, mas o que o Tolkien dizia. Né? A estética é essa. Cara, você pegar um símbolo que... Assim, se você for no Google e digitar lá, heraldry, sei lá, Fëanor, você vai achar o brasão do Fëanor desenhado pelo Tolkien. Aí você vai achar 15 mil outros redesenhos de outros caras que já foram estudar isso aí também, né? Isso é fantástico, né? Só que isso é pro cara que foi, que sabe que o Fëanor tem realmente um brasão heráldico, né? A grande maioria do pessoal não sabe. Se você não tem os livros de arte do Tolkien ali, né? Então, sei lá, o Tolkien Treasures, Artist and Illustrator, The Art of the Hobbit, The Art of the Lord of the Rings, Pictures by J.R.R. Tolkien, você nem tem ideia do que o cara pode fazer. Ah, mas no Hobbit tem ilustração. É bonitinho, né? Foi ele que fez. Né? Então, assim, a gente tenta trazer essa estética. Lógico, fazendo um trabalho de design onde você traga a estética, primeiro a estética que o Tolkien queria que tivesse, depois, a estética que ele fazia. E terceiro, adaptando um pouquinho para o que a gente pode fazer para hoje em dia. Né? Hoje em dia a gente já tem mais recurso para algumas coisas e a gente também tem que conversar com a cabeça da galera. Então, eu espero que todos vocês gostem. Quem ainda não comprou, compre, pessoal. Tá uma delícia. E a tradução... Então, e aí entra isso que o Ronald falou. Essa parceria que rola é nesse ponto, sabe? É de todo mundo realmente querendo... Ah, tá bom. É todo mundo realmente querendo o melhor possível, né, nos livros. Pois é. Obrigado. Justamente sobre a parceria. O Gabriel está aqui, que também não me deixa mentir sozinho. Eu, às vezes, a gente pensa um pouco no ofício do tradutor. É um ofício, na verdade, é um pouco um artesanato. E eu vejo, em certas horas, o tradutor como um intérprete, não como o intérprete de uma língua para outra, mas como um intérprete de música. O autor escreveu alguma coisa, deixou uma partitura, mas muito pouca gente consegue ler aquela partitura. Então você tem que vir um intérprete, um violinista, um pianista, um trompetista, qualquer coisa, para interpretar aquilo de uma forma que as pessoas consigam realmente ouvir a música como ela soava nos ouvidos do compositor. E o tradutor é um pouquinho isso, é alguém que tenta colocar aquela leitura opaca, aquela leitura ininteligível, para quem não sabe inglês, no caso do Tolkien, numa linguagem que o leitor de língua portuguesa, por exemplo, consiga entender. E eu estou vendo a gente um pouquinho como um conjunto, ou como uma orquestra, esse grupo aí de tradutores que se juntou ou foi juntado pela HarperCollins, grupo do qual faz parte o próprio Samuel, como um pouco como regente dessa orquestra, porque o Samuel é o cara que não toca, mas ele manda tocar, ele rege, enfim, ele também conhece a partitura, ele não é simplesmente um gerente editorial que nunca leu Tolkien na vida, casos assim existem. Então ele é o regente e os músicos, os intérpretes, que são o Gabriel, o Reinaldo, que não está aqui, e eu, cada um tenta tocar o seu instrumento. Uns gostam mais de tocar os movimentos rápidos, outros os movimentos mais lentos, uns gostam da parte cantada, leia-se poesia, outros gostam da parte instrumental. Então tem um pouco aí essa analogia com uma orquestra ou com um conjunto musical, e a gente tenta então traduzir o que o compositor, no caso do Tolkien, estava pensando, o que ele estava ouvindo dentro da orelha dele. Legal, né? Esse, quem já leu o Silmarillion ainda consegue fazer uma ponte com a Enolinda ali, né?
É, basicamente isso que eu ia falar. O problema de eu ficar por último de novo é que os outros vão falando, o meu cérebro ele é um RPM ignorante, assim, ele não para. Eu já começo na quinta marcha já, né? Então eu vou fazer os últimos grandes links aqui, porque as pessoas devem estar com fome já, querendo ver o livro deles. É, o mais engraçado do Tolkien é que ele não tocava nenhum instrumento, não cantava e escutava pouca música. Porém, a mãe e a esposa tocavam piano. Então ele tem uma história que isso reflete na mitologia. A mitologia dele começa com a música dos Ainur, né, com Ainur Lindeli. Aliás, tem o TT 127, muito bonito o TT. Recomendo o vídeo, que eu falo exatamente como que foi a construção. E quando a gente vê a heráldica aqui na folha de guarda do Finrod Felagund, é uma harpa. Porque o Finrod foi o primeiro a encontrar os homens, mas os homens não tinham língua. E aí ele usou a voz e a harpa para se fazer entender. Porque, de fato, música é uma língua universal. Isso é muito legal. Você pode ver que, se você pegar uma música em inglês, em javanês, em português, sempre vai ter um nananana ou um yeyeye. Porque todo mundo gosta de nananana e yeyeye. Dá certo, né? É uma língua universal. Então a gente vê esse reflexo do pensamento do Tolkien na heráldica do Finrod, né? Que inclusive é meu elfo predileto. É, ainda falando, arrematando a questão do trabalho gráfico, o Fitilho também tem, além da questão da lua, ele também tem uma influência porque o Fingol, capa cinzenta, né? O pai da Lúthien, ele tem um cabelão platinado, tipo, ele é tendência, assim, o Fingol na época dele. E aí a gente escolheu por causa disso daí, né? A gente já tinha pedido a questão da água, né? Do azul, na queda de Gondolin. Então, assim, o nível de doença de quem está envolvendo nesse livro é nesse nível. Tá. Às vezes meu telefone toca no meio da tarde, ó Samuel, César, o que você acha de um fitilho azul? Peraí, deixa eu pensar. Alê, o que você acha do fitilho azul? Mas azul escuro ou claro? Porque tem diferença. É nessa pegada. Então, um tempo atrás, até a gente tem um blog do TT, e eu fiquei meio full pistoleta com um comentário que foi lá, que o cara, não, porque alguém falou que era a edição mais bonita do mundo, mais bonita que... Eu discordo, porque a inglesa tem isso e aquilo. Aí eu peguei e escrevi um calhamaço desse tamanho, assim, apontando ponto por ponto, aí a pessoa, realmente, tá certo. Eu não sei se foi meio por medo, né? Mas é porque quando você pega o gringo, a gente tem mania de achar que o gringo é sempre melhor, é impressionante, né? Ah, porque o livro do gringo é grande, né? Pois é, uma das escolhas que a gente tem no gringo é a Dusty Jacket. O livro, ele é preto, é uma capa preta, e aí você tem um papel que envolve. Se você rasgar aquele papel, manchar, amassar, o que acontece com frequência, você não tem a capa do livro mais. Aqui a gente faz a impressão na mídia. E tem esse vinco aqui na lombada que você pode abrir ele à vontade, né? Tem muito livro antigo do Tolkien que você abriu, o livro despedaçava, né? Agora não, agora você pode abrir, pode manusear. Então, o gringo ele é leve porque é um papel poroso. Aqui a gente está falando de um papel de alta gramatura, pólen. Outra questão também, o Samuel tinha me perguntado, pô, você acha que a gente faz impressão no branco? Eu falei, não, porque a impressão no branco, além dessa questão de manchar e tudo mais, você quebra a experiência. O livro é uma história. As ilustrações apenas ajudam isso. Eu não posso mudar o material por causa da ilustração. A ilustração está lá por causa do texto. É tão louco, porque a gente tem que voltar para a raiz do negócio. Por que eu tenho ilustração? Porque o texto é muito legal. Então, eu mantenho a ilustração ali. E, particularmente, isso me dá um charme também, né? Aliás, o livro é um produto de charme. Você pode ter 200 livros no Kindle, mas o Kindle não tem cheirinho, né? Todo mundo gosta de cheirinho, né? O manuseio é uma outra... É cremoso. É que eu não consigo falar isso. Cremoso. É, os nossos audiodramas no canal, que tem aquelas vozes e tal, é sempre o Ale que faz, né? O Ale, o irmão dele. Então, eu acho que faz parte de uma experiência. O Kindle, ele é uma das mídias que se entrega um livro, né? Você vai para uma viagem longa, você não vai carregar um Senhor dos Anéis debaixo do braço, né? Mas se você está em casa, está tranquilo, eu acho que a experiência do livro, né?
O livro, ele anda sempre com isso, com aquele charme, com aquela beleza, né? E o Kindle vem para agregar. Eu entendo que eles trabalham junto, né? Eu acho que quanto ao livro é isso, né? Dá uma profunda satisfação saber que todos os grupos são convidados a conversarem, a trazerem elementos, né? Utilize bastante o glossário do final, porque... inclusive tem um glossário de inglês, porque o leitor da língua nativa, ele tem dificuldade com alguns termos que tem aqui. Então não é só a gente que está tendo dificuldade, o cara na gringa lá também, ele fala, nossa, mas o que, que é isso? Porque o Tolkien usava uma linguagem arcaica, né? Tipo, não tinha obrigado, era obsequio, né? Mais ou menos assim, trocando por miúdos. Então, utilizem bastante o glossário, né, a parte dos finais. Aquele negócio que você lê Tolkien é sempre ficar indo e voltando nas páginas, né? Então, pode usar dois marcadores, vocês ganharam marcadores aí, tá tranquilo. Marca o fitilho pra página e o marcador no glossário pra ficar voltando. Se alguém quiser cobrar o Cartas de J.R. Tolkien, aquele cidadão que tá ali, ó, barbudo do canto, é o Gabriel. Ele é o tradutor do Cartas. Então, vocês podem infernizar a vida dele, porque eu sei que vocês estão loucos por esse livro. Né? Então, é aquele ali, ó. Marca ele. Terminou? Tá, a revisão vai ser rápida, né? Pela cara que a menina fez aqui, vai ser rápida essa revisão. É bom que seja, senão vai ser a última revisão que tu faz. Isso daqui, esses livros que estão saindo agora, A Queda de Gondolin e Beren Lúthien, ele é um treino pra gente ler a história da Terra-média. Muitas vezes no canal pergunta assim, ah, mas olha lá no History of Middle-earth, tá, como é que é? Fala assim, cara, vocês não sabem como que é ler esses livros. É uma outra pegada, é um labirinto de informações, de nomes, de lugares que mudaram, de versões diferentes. Até você saber o que dali realmente é válido ou não, é uma outra pegada, né? A gente faz uns filtros, né? Mas, enfim, todas as pessoas que estão envolvidas fazem com muito carinho, com muito amor. Né, tudo que chega para vocês chega numa grande, depois de um grande filtro de escolhas. Por exemplo, uma coisa emblemática para arrematar o meu discurso. Aqui atrás, na quarta capa, você tem o logo da Harper. Você está vendo que ele está todo preto? Ele não era todo preto. O logo da Harper, a parte de cima é uma chama vermelha e embaixo é azul. E o HarperCollins está escrito em cinza claro. Aí eu recebi a prévia da contracapa da Queda de Gondolin. E aí, acho que o Samuel falou assim, pô, ele vai gostar, né? Aí eu falei assim, vai esse logo colorido mesmo? Não, mas tem que ir, porque é institucional. Ah, então tá. Não, como assim tá? Ah, não gostei. Por mim, nem tinha o logo. Não, mas eu tenho que colocar o logo. Põe na capa de dentro. Não, a gente fez isso no outro, deu problema. Então tá bom, passa pra preto, né? Passou duas semanas depois, Samuel me entrega o livro e fala assim, tá aqui, o logo da preto. Isso é metade da história. Né? É. A outra metade que eu tenho que convencer as pessoas a usar o logo errado. Né? É a versão do celular, né? É. Comparação de outro livro. É. Tem isso, eu acho que editar de... Oi? Mas a sua versão, porque a preta que... É. Mas eu acho que muitas das coisas que chegam lá que o Samuel começa a falar, vocês falaram com os fãs de novo, né? Vocês estão trazendo essas groselhas, vocês falaram com os fãs, né? É porque eu acho que deve ser... O Samuel tem uma carteira de autores muito grandes, né? Dentre eles o C.S. Lewis, premiado, amigo do Tolkien. Mas eu acho que editar o Tolkien é um nicho muito, muito doido, assim. É um outro mundo, literalmente. Ele é cheio de... pequenas escolhas de coisas que não parecem ter importância e tem, total, né? Para os próximos lançamentos aí, para Silmarillion, Hobbit, Senhor dos Anéis, a gente já está com um monte de dúvidas anotadas, assim, cadernos de coisas, só para você passar a página e ficar numa experiência mais legal, né? Então, gera muita crítica, gera muito, tudo, né? Muito pitaco, mas assim, o que a gente está fazendo é depois de muita gente ter opinado e chegado no meio termo, né? Eu, pelo menos, não poderia estar mais feliz. Aqui em São Paulo, tivemos a distribuição de sacolas, marcadores e posters. Ao final, houve um sorteio e a premiação para os lindos cosplays. Mestre Ronald Kirmese autografou diversos livros e tirou fotos com o pessoal. Que venham mais eventos e mais livros! Obrigado pela presença de todos os leitores, obrigado também a Saraiva e a HarperCollins. Em especial, deixo aqui meu muito obrigado a todos da equipe do TT. Um grande abraço. Namárie.